para saber qual é a substância da vida e da morte. Essa toxina, ele é uma substância muito importante, que foi descoberta por acaso por um comerciante alemão e alquimista amador chamado René Brand. Como todos os alquimistas do século XVII, ele queria achar a pedra filosofal, a substância mítica que, na crença dos alquimistas, poderia transformar metais comuns em ouro. Caramba! Em ouro? Imagina se alguém descobre, hein, professor? É verdade, Saturnina. Não foi por falta de procurar. O próprio Brand, durante anos, dissolveu, misturou, peneirou e aqueceu ácidos, bases, sais que viraram muitas poções, mas nenhuma delas se tornou a pedra filosofal. Coitado! Mas ele acabou encontrando alguma coisa, né? Sim, Saturnina. Brand, um belo dia, pensou que poderia encontrar a substância milagrosa na urina. Fez xixi num balão volumétrico e aqueceu, até que toda a parte líquida evaporasse. No fundo do balão, surgiu uma substância cerosa, branca como a neve, que não transformaria ferro em ouro, mas que brilhava espantosamente no escuro, o fósforo. Que legal! Fez com ela? Primeiro, ele testou para ver se conseguia ler seus livros de alquimia antiga com ela. Vendo que era possível, vendeu um pouco do fósforo para Daniel Kraft, que ganhou muito dinheiro com ela, demonstrando seu brilho fascinante para as cortes da Europa. Ah, sei. Mas por que a substância da vida e da morte? Vou explicar. No século XIX, o fisiologista holandês Jacob Molschot afirmou que sem fósforo não há pensamento, porque os tecidos nervosos contêm fósforo. Até o nosso DNA tem fósforo, ou seja, não existe vida sem fósforo. E morte? Morte porque, nesta época, o fósforo era o melhor envenenador. Nenhum cientista forense conseguia descobrir por que a pessoa morreu. Ai, meu Deus, que coisa horrível! Tá vendo, Saturnina? Mas naquele tempo, também muita coisa boa foi pensada e não se sabia como usar. O senhor pode dar um exemplo? Por exemplo, o sistema binário, criado pelo matemático Leibniz. Já sei, o senhor vai contar essa história na próxima.